simples quadro, guardado dentro de um museu, esconde um segredo. Todos os dias aparece nele, à meia-noite, o rosto de um menino chorando. É assustador a visão dentro deste quadro, que ele aparece todos os dias, à meia-noite, e as crianças gritam! É o menino do quadro que chora. No silêncio da noite, ao aparecer dentro do quadro, as crianças ao redor morrem, porque o menino que está no quadro está chorando. O menino do quadro apavora as crianças. As crianças choram e têm medo. E atrás do quadro estou vendo uma assombração. Olha! Atrás do quadro do menino que chora. É terrível! E assim, ele desaparece e aparece. É o menino do quadro que chora. Terríveis coisas acontecem no quadro do menino que chora.